sai da porra do carro, fecha, caralho. Pô, mano, calma, né, céu, meu, do cara. Foda. Calma aí, vou trancar aqui. Não vou dar mole, não. Vai, eu sou o animal, entra nessa porra aí. Meu Deus do céu. Ó, polícia, hein. É só barulho. Vou ter que deixar aberto, senão vai dar aquele bug de distância. Aham, uhum, é. Calma, deixa eu botar aqui uma máscara. Coloca aí, vou te marcar aqui. Puta que pariu, eu vou invadir a favela com um taco de beisebol, velho. Aí é macho, hein, porra. Cadê você, velho? Que eu nem tô te vendo. Tô aqui, ó. Vem cá, vem correndo. É, vem cá, tipo, igual que eu te falei, né? Eu não sei onde você tá. Vem reto aqui. Essa PM aqui, Toyo. Não tem nada a ver. Eu vou tirar a máscara. Aí, a roda. Sei de nada. Só tô aqui com um taco de beisebol, faço o que eu quiser. A roda passou aí, fi. O que a gente faz? Continua? Me viu, vem cá. Pra vocês entrarem aqui, vocês vão tomar. Eles te viram? Viu, fi. Viu, pulou no muro e voltou. Ah, então, você que se foda, fi. O que eu posso fazer? É, Toyo, isso aí. Tá entrando um carro aí, o carro da PCC tá indo pra aí. Tá. Bateu no carro da polícia, eu acho, velho. Eu vi. Tô vendo pela. Meu Deus do céu, velho. Eita, o cara aqui. Vai ser preso por causa dele, né? É, que eu vou fazer? Vou com um taco de beijo bater na polícia? A sirene, os homens da polícia. Tá, ele tá indo atrás deles, ó. Deixa eu ver. Eles acabaram de virar lá no fundo. Não sei não, hein. Verifica se a polícia tá aí dentro ainda, hein. Vai dar merda. Não, eu tô no meio das casas aqui, fi. Mas você não tem visão mais não? Se eu der um tiro, ela vai vir de... Não, só da rua. Se eu der qualquer tiro aqui, a PM vai vir doida. Vai marcar no GPS. Tá que pariu, e aí? E aí que eu vou mesmo assim, que aqui tem coragem. Mas você já tá aí dentro, né, mano? Não, se você quer vir aqui, eu tô aqui, ó. É você aí que pode. Só tá vendo esse negócio vermelho aqui? Sei lá, mano, eu sei que eu tô avançando não. Aqui, eu vim reto. Cadê tu? Oh. Ah tá, vem reto, tô te vendo aqui, ó. Aí eu aqui, ó. Ó, eu aqui como se estivesse vendo ele. Não, mas eu te vi bem reto, idiota. Mas não aí, bem reto aqui no meio da rua. Tá, mas por aqui dá pra ir, porra. Vem pra cá, que é melhor, tá mais escondido. Você tá doido. Cara, você tá lá do outro lado, velho. Não, tô em onda, senhor. Sai pra rua. Eu tenho visão da rua, cara. Só quero saber onde você tá, não tô te vendo. Tá, então tá, eu vou ir aqui, não. Vou vindo lá dali do trem. Tá, ó. Eu tô te vendo, então você tá lá do outro lado, cara. Eu tô lá de cá. Não, vem cá, pô. Pô, mas aí. Os caras ficam quietos. Você pula esse negócio vermelho aqui, ó. Me negou um taco de beijo correndo. Não, eu vou quebrar a perna de alguém, mano. Calma aí. Calma, não pula agora não. Carro. Carro, tô vendo. Tá escutando? Sim. Calma aí. Agora, o que a gente faz? Você conseguiu ver qual é o carro? Não. Você é polícia? Não, vão entrar, Tonho. Vem. Pula aí. Vai. Meu Deus do céu, tô com um taco de beisebol. Tem como pular aqui? Se não tiver, fudeu, Tonho. Onde você tá, fi? Você passou pra onde? Pra esquerda. É, não tem como pular aqui. Calma. Vamos ver a estratégia aqui, fi. Aqui tem também estratégia. Não dá, não? Não. Como não? Vai ter que dar a volta, vem. Tem sim. Tem como? Tem. Mas você vai pular aí, porra. Aqui tem visão, mano. Aqui tem visão. Calma. Então tá, eu vou ir mais pra frente aqui. Cara, eu tenho que pegar o cara desprevenido e dar uma atacada nele, fi. Eu quero que você tenta ver se consegue ver o cara, tá ligado? Tô atrás do símbolo azul, tá ligado? Cifrão, eu tô do lado direito dele. Será que os caras estão aqui, velho? Não sei, mano. Deixa eu ver. Caralho, isso vai dar merda, velho. Eu vou pular. Eu tô vindo um passo. Você? Ou você? Eu tô te vendo. Tá. Vou pular aqui pra eu ver. Não tem nada. Ninguém tem nada? Aqui. Mas tinha carro aqui, velho.
Sim, tinha mesmo. Os caras devem estar ali do outro lado, não? No vermelho? É lá. Ah, mas é lógico, a gente já tá aqui, né? Calma, porra, por aí não, velho. Por trás. Por trás. Ó, oh, a polícia tá aqui. A polícia tá aqui, caralho. Fica esperto. Mano, tá dando muita merda isso, cara. Calma, calma. E agora, Titoi? Caralho, velho. Fica aqui, fica aqui, fica aqui, chega aqui, chega aqui. Aonde você tá? Chega aqui onde eu tô. Nossa, fica aí, fica parado, fica parado, fica parado. Fica parado, desgraça. Vira aí, aí. Esse chat do caralho. Aqui, calma, calma aí. Tá bom. Agora fica esperto aí. Quer subir em algum lugar? Não, você escutou a buzina aqui do nosso lado? Sim, tá do nosso lado, mano. Nossa, se eles acharem meu carro, velho. Quer que eu dou um tiro aqui? Você tá louco, porra? Eu tô de taco, mano. Tem que pegar alguém de surpresa. É, fi. Tem que pegar alguém de surpresa e dar uma na cabeça. Do que o PM vir te dá um porradão nele. Você tá de 12, mano. Como é que você vai dar tiro pra, de longe nos caras? Não, eu vou ficar tipo assim, aqui, ó. Que ele brotar. É só mais você ficar esperando aí, porque essa polícia vai entrar daqui a pouco, mano. Ó, ó, carro. Carro, carro, carro. Tá passando aqui no meio da favela. Aqui no meio? Tá, meu. É, tá, tá, tá. Não, passou, acho que foi embora. Caralho. Opa, opa, chegou um carro, chegou um carro, chegou um carro. Não tô ouvindo. Eu tô ouvindo o carro, você não tá surdo? Não, passou ouvindo agora. Eu tô falando que eu não tô ouvindo o carro. Ah, tá, via também não, porra. Basta ouvir. Tenta ir mais pra trás aqui, velho. Pra nós ter visão da rua. Calma, calma. Que calma. É? Eu vou quebrar a cabeça de um com essa porra desse taco, calma. Nem que eu tenho que... Ó, polícia, vai, sobe logo. Tô ouvindo, tô ouvindo. Ó, vai passar aqui, eu acho. Mano, eles não podem achar meu carro, velho. Ó, vai passar aqui, deixa eu ver. Vai atrás do negocinho vermelho. Pula aqui onde que eu pulei, tá ligado? Calma, eu ouvi. Ah, foda-se, tô indo. Na tenda branca. Tranquilo. Que porra é essa, mano? Tô ouvindo um trem, mano. Nunca vi trem nesse lugar. Trem? Uhum. Aí é crack. Cara. Cuidado, cuidado. Eu vou ficar aqui em cima, aqui. Aqui na favela não tem ninguém. Eu vou ficar aqui em cima, aqui, filho. Se eu ver alguém, eu vou descer, vou dar uma na cabeça. Os caras do PCC, mano. Será que eles vão vir pra cá agora? Não sei. Ó, ó, polícia! Ó, ó. Onde, porra? Eu tô ouvindo, tá ouvindo não? Ah, tá. Não, não sei, não sei nem onde você tá mais. Eu tô aqui em cima, porra. Estamos na Belícia, indo buscar a PM que crashou. Ah, então os PM não tá aqui não, porra. Não, mas tem um aqui sim. Mas você já tem tempo essa mensagem, porra, não? Então é PRF passando aqui. Se quiser, nós troca o tiro com o PM. Ah, é, você não tá com a... Troca a tiro. Só tacar um taco de beijo na cabeça do cara. Se eles virem aqui, eu consigo fazer. Eu consigo levar um, pelo menos, que eu tô de duas. Eu tô aporretado em um, vou tentar ir pelas costas. É, mas pra isso eu tenho que soltar um tirão aqui. Quer que eu dê um tiro? Você quer arriscar isso? É, vamos tentar ver o que você fazer com o seu taco. Puta que pariu, aí fudeu pra caralho. Corre, B. Nossa, não tô conseguindo me esconder. Vai, caralho, polícia, véi. É, agora é foda. Ó, oh, carro. Mano, eu ouço o carro, sirene, mas eu não vejo o carro nem a sirene. E onde você tá? Tô escutando o carro. Tá? Entrou. Eita. Na... É, é o tiro. Tá. Por eu não? Porra, nem. Né? Por eu. E vou te falar, não fica perto não, quando eu for dar uma tacada de beisebol no bem, fi. Tá ligado? Tem que pegar alguém pra você matar um com esse taco. Oi, a PM, como é que tá? A sirene, cada vez mais forte. Ah, mas elas nunca vêm pra cá, velho. Sim. O que é que te falou? Carro! Tem alguém pulando, ou é carro? É carro, é carro.
Tá passando aqui no meio. Na rua aí? Passou, passou, encostou aí, encostou aí, é um carro preto. Encostou, calma, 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 que a calma aí, calma, calma um pouco, calma um pouco. Tô ouvindo sirene, tem um carro preto ali na mala vermelha. Tá, tô aqui perto. Meu Deus, é esse cara que eu vou ter que dar uma porretada? Tem cara aí, fica esperto. Você tá onde, mais ou menos? Eu tô aqui em cima, onde que lava dinheiro na maleta azul, vou ir te chavadinho. O cara tá na vermelha, mano. Tô indo, vai. Tenta levantar a mão, manda ele levantar a mão, não mata não, tá ligado? Tá. Nossa, ele vai ouvir, eu... Mirou pra mim, desgraçado. Matou? Matei. Porra, filho da puta, mano. Cuidado, manda cortar a comunicação. Eu mandei. Tem que lutear esse cara rápido, velho. E aí que eu vou te dar cobertura, você tá sem nada. Porra. Oi, tem um cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Tem cara costa, cuidado, tem cara costa. Cara. Fica aí, pega ele. Vou fazer o loot. Tá em mim, tá em mim. Porra, tô indo. Rápido. Tá aí, atrás desse mato verde, vem pra cá. Nossa, que demora pra lootear, mano. Sim, velho. Porra, o cara só tinha dinheiro sujo de meta, mano. É foda, que cara te mirou, mano. Eu calma vi, aí, calma que eu vou trocar de posição. Fica aí, eu vou trocar de posição. Tá, troquei de posição. Deixa eu ver se o cara tinha alguma arma aqui. Ah, qual é, mano? Ele tinha apontou a arma? Não, ele não apontou, tá ligado? No que eu virei pra ele, tinha alguma coisa na mão dele. Aí eu nem abordei ele. Filho da puta. Deixa eu jogar essa porra aqui no lixo. Que era que ele tinha? Deixa eu jogar esse dinheirinho sujo aqui, 7 mil e... Quer mandar o Samu reviver ele? Não tem Samu. Tem um cara aí, fi. Tá, tem que pegar esse cara, mano. Ele quase me matou, mano. Tomei dois tiros no peito. Calma que eu vou dar a volta, vou dar a volta. Fica aí. É. Se eu conseguir ver, você não sabe. Foda que... Meu Deus, sabe por que eu tô com um taco de beisebol aqui, velho? Nossa, velho. Melhor acho que eu fugi, mano. Acho que a melhor coisa é eu fugir, velho. É muito arriscado, tá ligado? Tá vindo polícia aí, eu acho, hein? Tô escutando os tiros. É em você. Em mim? Se não foi em você, tem polícia aí já. Na rota aqui, a rota aqui, tá abordando o cara. Nossa senhora, velho. Melhor a gente vazar, você consegue vazar? Não. Se eu não sair aqui, eles vão me ver. Não. Em que lugar, em que lugar? Tem aqui na entradinha, eles vindo. Tem um pegando contenção aqui. Se você aparecer na favela, eles vão te matar. Na rua. Nossa, eu tô na parte de trás, tá ligado? Tô na parte de trás, mano. Estão na entradinha da favela. Tá abordando o cara. Provavelmente o cara que deu tiro em mim, mano. Ih. Calma, calma. Mano, acho que é melhor a gente vazar, hein, velho. Já foi lucrativo, já. Se a gente passar, quem me vai ver, velho? Não, tenta pular pra cá, você não consegue pular, não? Eu tô aqui atrás, pô. Não consigo. Puta que pariu. Eu tô vendo o carro da polícia, tô vendo o carro da polícia. Tá vendo? São três. São três PM. Puta que pariu. Um tá aqui do ladinho aqui. Deu demais, mano. A PM aqui. Ele tá vendo meu ID, ele viu meu ID. Tá. Ai! Ó, vamos ver se ele vai ver meu ID. Não, não viu, vamos ver. Tô só fugindo. Ele me vem, vem comigo. Eu tô aqui, eu acabei de ver você pular. Se você fosse vir reto aqui, você ia chegar em mim. Calma que a polícia tá dando a volta, hein, mano. Sim, tô ligado. Eu vou tentar correr lá pro outro lado, velho. Eu me fudi, fiado. Sabe o que eu vou fazer? Máscara, vou tirar a máscara. E vou tirar o porrete. Ai, morri pra PM. Tirei o porrete. Tirei a máscara. Sou um cidadão de bem, filho. Sou um cidadão de bem. Só tô vistoriando aqui o que tá acontecendo, tá ligado? Ai, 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 ai. Sou um cidadão de bem. Eu sou um cidadão de bem que conseguiu fugir.
Vou vazar daqui. Ninguém vai saber, eu não tô armado. Só tô com um porrete. Eu não sei onde que eu botei meu carro, mano. Puta que pariu. Onde tá meu carro agora, mano? Vou andar, andar normalzão. Porque se a polícia me ver, eu tô fodido. O cara pode me denunciar, eu tenho que trocar essa roupa. Porra, cadê, mano? Vou ter que chamar um Uber, velho. Será que tem Uber nessa porra? Que veículo, mano. Não sei onde que eu deixei meu carro, mano. Mano, eu não sei onde que eu deixei meu carro. Que porra é essa, tio? Ah, o PM deixou eu desmutar. Deixou você desmutar? Sim, eu perguntei ele. Tá. Calma aí que agora eu vou ter que olhar no mapa. Eu tenho que saber onde que eu deixei meu carro. Olha, dois PM aqui no meu corpo. É, bem que você se fodeu, hein. Um grande amigo disse que você, hein. Ué, que você queria que eu fizesse? Tacasse no taco? Tava na capa da gata, porra, filho. Pô, foi preso junto comigo, caralho. Ah, preso. Vai preso sozinho, cara. Eu quero, vai lá na sua casa, pega uma arma e desce aqui, filho. Você tá louco? Eu quero é achar meu carro, que eu não acho, velho. Cadê meu carro? Porra. Doido pra meter o pé, né, Tony? Ah, tá louco, cara? Tô com a porra de um taco de beisebol quase morto aqui. E ainda perdi meu carro, mano. Cadê meu carro, velho? Se você ficar aí, te acharam, você é burro, né, sabe? Não, mas nem sabia, eles nem me viram. Quem me deu o tiro foi o bandido. Eles nem sabem que eu tô lá. Um ninja dos ninjas. Ó! Oh! O tiro tá comendo. Pipoco, moleque! Eu tô ouvindo pipoco comendo, filho. Eu só tô aqui de boa. Cara, onde que eu deixei a demônio do meu carro? Ah, acho que é aqui, ó. Calma aí, eu acho que é aqui que eu deixei meu carro. Se não foi lá, mano, foda-se. Depois eu vou ter que mandar uma. Corre a tempo, passa carro, ali pela PM e fala que ia te acabar de te assaltar. Fala que foi aquele moleque que estão abordando lá. Consegui limpar aqui o sangue da minha blusa. Acho que meu carro tá pra cá. Ah, tá aqui meu carro, certeza, aqui atrás aqui. Quanto de dinheiro sujo com o moleque lá tinha? 7 mil, joguei fora, filho. Falou, vou ficar preso por causa de dinheiro sujo. Tomando cu. Vazar daqui logo. Falou pra você. Falou, Lanzini! Bons valeu, tempos de cadeia pra tu! Filha da puta, velho. Tô de boa. De boa na lagoa. Não foi por querer, né? Você tá ligado? Não tem como eu. Eu sei. Não tem como eu ajudar com um taco de beisebol. Quando eu for solto, eu vou ter que meter um assalto, mano. Você vai vir com... vai ter que vir comigo. Será que você vai pegar quanto tempo aí? Ó, oh, porte legal de 12, máscara, colete balístico. Uns 30 anos. Eu tô livre. Se o SAMU demorar mais um cadinho, eu vou morrer, mano. Tá, quando a polícia chegar perto de você, você muta, tá? Tipo, sim. Só pra mim não. Não, só desmutei porque falou que eu posso mutar ali, ainda perguntei ali no chat. O cara tá pressionando o carro pra tirar foto, velho. Vai tomar banho. Ah, deixei ele no hospital. Tô até tossindo, tão mal que eu tô. É, Lanzinho, eu acho que tu meio que, né? Vai ser preso, né? Mas faz parte. Faz, pô. Só ele não achar que esse carro aqui é meu. Eu tô do lado do carro preto, do lado do cara que tá matando. Mas aí, se for do seu, ele vai pedir pra você abrir, você não vai conseguir. Ah, é, tá certo. É. Mas só também puxar a placa aí. Meu Deus, o servidor tá muito lagado, velho. Então é isso aí, rapaziada. A missão era tentar pegar um cara no porrete, mas não deu, né? O cara chegou lá, deram as balas, tive que vazar, né? Senão eu ia morrer naquela porra, fi. A polícia chegou, rebocou o lancinho. Vai ser preso e eu tô aqui livre, de boa. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vídeo diferentezinho pra vocês. Então deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Fui.